falei, esta graphic tem que ser feita só por mulher. Não dá certo ter um homem no roteiro. Eu quero uma experiência feminina. É, não adianta, a gente não vive o que vocês vivem. A Fefe, na hora que ela mandou as primeiras tinas, eu lembro, inclusive essa imagem está no álbum, que ela mandou ela de cabelinho curto, eu falei, não, só cresce o cabelo e tal. De trás, de ajuste, de trás teve pouquíssimo ajuste, mas pouquíssimo, pouquíssimo. E o roteiro, a gente, aquele, o Vitor é meu autor, ele sabe, é o bate e volta de sempre, arruma isso, mexe naquilo, melhora pra cá. E a graphic da Fefe tinha uma pauta, né? Eu falei, a pauta é, Fefe, ela vai ter que ser assediada sexualmente no trabalho. É uma graphic pra tocar numa ferida. Ela falou, eu quero fazer o roteiro. E aí o resto, quem, quando vocês lerem, vocês vão entender o quanto ela deu conta do recado. E é triste dizer que assim, não existe uma mulher que não tenha passado por nenhuma situação daquelas que eu coloquei, nem das mais simples, do ônibus, ou não sei o que, vocês já viram, mas é, até a mais séria, né? E é triste pensar que a grande maioria já passou até pela mais séria, então assim, eu acho que é uma vivência incomum, assim, né? Por pior e mais terrível que seja, é um fato. Então, e a gente se adapta a isso, a gente sempre se adapta, é o ser humano, né? Todo mundo, todo animal se adapta, a gente se adapta também. A gente, que nem, eu acho que até uma dos personagens fala, você tem que trabalhar, você tem que ir pra escola. Você, não importa se você tem 30 anos, se você tem 10 anos de idade, você tem que pegar ônibus sozinha pra ir pra escola, metrô, isso e aquilo. É, você tem que fazer isso, sabe? Então você convive, né? E eu acho engraçado, assim, são coisas, detalhes que quando eu tava fazendo o roteiro, que eu parei pra pensar, assim. A gente não para pra pensar. Quando a gente tá na rua, tem uma cena, que não é spoiler, mas tem uma cena da Tina, que ela tá andando na rua e tem um cara atrás. E o cara não tá prestando atenção nela. Tipo, ele tá no celular. Mas é uma rua vazia e tem um cara andando atrás dela. É um risco pra ela. É um risco sério. Então ela tá atenta, ela tá constantemente atenta. Isso demanda uma energia que a gente não tem consciência, assim, sabe? Que quando você chega em casa você já está exausto porque você está prestando atenção em tudo que está acontecendo, né? Então, eu sinto que são esses detalhes que fazem a história ficar mais real, assim. Que faz a história ser tão, assim, se identificar, muita gente se identificar com ela, assim, por conta dos detalhes, né? Eu achei a Tina no quadrinho sangue bom demais, assim. Ela é muito legal, ela é muito engajada, ela é engraçada. E eu sempre tive essa questão com a Tina, assim, que eu... quando eu vi a Tina como graphic, eu fiquei tipo, nossa, Tina, quem diria? Né? E aí quando eu li o quadrinho, e por isso eu acho que assim, foi tudo muito sensível, tanto desde o processo da escolha do tema, até as cenas, a decupagem, tudo muito... conversa com a gente, né? Eu sendo mulher lendo, e todas as mulheres que eu conheço que leram, assim, a conversa é sempre muito nesse âmbito de como que é nosso, assim, é pertencente, assim, a gente se sente pertencente, né? Então, assim, eu acho que foi muito certeiro todos as suas, né, os seus pontos ali de roteiro e de arte e de crescendo, e a edição tá linda. Então, eu acho que assim, eu acho fantástico. Uma cena que eu lembrei agora e que eu gosto muito é a cena da Tina conversando com a mãe. E vendo elas conversando, a parte que a mãe dela fala, também não é spoiler, fala com ela que ela é bagunceira, desorganizada, uma coisa assim. E aí ela fala com a mãe dela, mãe, você tá, né, se estima, você colocou na sua cabeça que quando eu era pequena eu fiz isso, por mais que eu tenha feito várias coisas, não sou mais, e isso ficou pra você. E essa cena, assim, era ver a minha casa, a Lu, conversando com a minha mãe, sabe? E muito obrigada a todo mundo que foi até agora. Espero que vocês fiquem com o motor. Roberto, eu também queria agradecer ao pessoal da leitura. Obrigado pelo espaço, foi uma honra pra gente estar aqui. Obrigadão mesmo pelo convite. E terminar deixando uma pulguinha aí na cabeça de vocês. Eu tô com a camiseta do Jeremias, que eu sempre falo que... Eu acho... A história do Jeremias, ela é grande demais para ficar só no papel.